926-970-138 drplanador.pt. Aí pessoal, trabalho realmente agora finalizado, limpo, sendo entregue. Toda a modernização, né, da lareira. Olha a diferença, é imensa, ficou muito linda. 926-970-138. Olha aí, perfeito. Precisando de alguma coisa, já sabe, 926-970-138. O que você conseguir idealizar, nós conseguimos realizar. Tá aqui, ó, uma modernização de lareira, muito bacana, ficou muito bom. Fazemos móveis, né, prateleiras ocultas com iluminação, teto com iluminação, sala invertida. Tem muita coisa. Remodelação em geral. E a nossa especialidade tá aqui, é o Planador. Então, o que você visualizar por aí no Pinterest da vida, pronto, aonde quer que seja, tenha conosco, vamos falar, vamos discutir, vamos tirar medidas, ver o que a gente realmente consegue fazer para conseguir agradar como a gente conseguiu aqui. Era o proposto, era tirar aquilo tudo que estava aqui, dar uma modernizada nisso tudo. Realmente foi a escolha mais acertada, né? Ficou muito bonito, muito pronto, clean, é outro ambiente, né? Tira aquele monstrão enorme, né? E diminui, dá umas linhas mais retas. Você consegue ter um ambiente muito mais leve, mais clean e mais moderno. Tá aqui, gente. É isso aí. Precisando de alguma coisa, já sabem, 926-970-138 drplanador.pt. Os azulejinhos também ficou muito bacana, tudo branquinho. Aqui manteve, né? Ia ter uma cor cinza, mas não quis alterar por ter alguns acessórios aqui já no mesmo tom. É isso aí. Remodelação em geral, canalização elétrica, hidráulica, tudo que você precisar, caixilharia, portas, flutuante, é conosco. 926-970-138 drplanador.pt. Um abraço.